Boa tarde, começa aqui o programa Eclésia que lhe traz os ritmos e as apostas da pastoral na Igreja Católica. Cada pessoa tem de dar um contributo na construção do bem comum. Para isto, é necessário mudar hábitos de vida e comprometer-se com a transformação da sociedade onde se insere. Por outro lado, o mundo empresarial e económico tem de mudar de modelo, retirando o protagonismo ao lucro e colocando-o na dignidade de todas as pessoas que fazem parte da empresa. Ideias em debate por iniciativa da Comissão Nacional de Justiça e Paz, que desafia à mudança urgente. O programa Eclésia acompanhou os trabalhos e deixa-lhe agora as ideias definidas ao longo de um dia de debates. A mudança tem de começar por aí, por pequenos gestos. Temos um combate que todos temos que travar, que é o reduzir o desemprego. O sinal decisivo da mudança será dado no momento em que a presença das gerações jovens se tornar mais forte na sociedade. Eu acho que somos uma geração mimada que tem um desafio novo que os nossos pais tinham outros. E tal como a geração que está a nascer agora, ou as crianças que temos agora, vão deparar-se com as consequências da crise que estamos a viver agora, quer a nível global, quer a nível nacional. E eu penso que é uma altura para arregaçar as mangas. O desafio da mudança urgente está, de facto, nas nossas mãos. Esse está. Se Jesus viesse cá, tinha que arranjar mais uma palavra na cruz. Tudo está acomodado. Em vez de tudo, está consumado. Diferentes perspectivas para o mesmo objetivo: construir uma sociedade equilibrada entre setores, justa entre as pessoas e capaz de garantir o futuro sustentável às próximas gerações. Para isso é urgente uma mudança. Ela esteve em debate por iniciativa da Comissão Nacional Justiça e Paz. A encíclica de Bento XVI, A Caridade na Verdade, serviu de inspiração a um conjunto de analistas que querem oferecer novas perspectivas a todos os cidadãos, à empresa e à economia. O colapso do sistema financeiro e as repercussões que tem na economia exige uma mudança de modelo, onde o horizonte do bem comum determina as opções político-económicas. Porque assim não aconteceu, o estado atual é de crise. A Comissão Nacional de Justiça e Paz pede a toda a sociedade que subscreva a petição pública para uma nova economia. A análise às raízes da crise, o texto propõe novas soluções, onde a economia encontra na cidadania a principal referência. É verdade que é que fazer ajustamentos no sistema, mas esses ajustamentos devem ser encarados numa perspectiva de médio e de longo prazo. Ou seja, devem ser enquadrados por uma estratégia de desenvolvimento que reponha as questões fundamentais. E essas questões fundamentais são as questões de otimização dos recursos, valorização dos recursos disponíveis, em função da melhor satisfação das necessidades e da melhor qualidade de vida, não só para alguns, mas para todos os cidadãos. Ou seja, nós precisamos de construir uma economia cidadã, com empresas cidadãs, com repartição equitativa dos rendimentos e com a consciência muito clara de que o progresso económico não é ilimitado e que o crescimento económico não é ilimitado nem é condição suficiente para melhorar as condições de vida das pessoas. Será talvez em algumas situações ainda uma condição necessária. Agora, seguramente não é uma condição suficiente. Pode haver crescimento económico com maior desigualdade e maior pobreza e pode haver, com correção das desigualdades, com eliminação da pobreza, libertação de recursos que permitirão um desenvolvimento mais humano e mais harmonioso. Neste momento é também uma crise de valores, como se afirmou aqui neste colóquio, é uma crise, portanto, de referenciais éticos e podemos quase dizer que é uma crise antropológica. Nós, neste momento, confrontamo-nos com a necessidade de refletir sobre quem é o ser humano, o que é que deseja, para onde é que caminha. Não nos podemos dispensar de colocar aquelas questões fundamentais: quem sou, de onde venho, para onde vou, ou então os referenciais éticos do que é bom, do que é belo, do que é justo. São esses valores também que têm que ser repensados. Tema determinante para que equilíbrios sociais aconteçam é a empresa. O modelo empresarial tem de ser laboratório de equilíbrios entre todas as partes que fazem a empresa.
e o lucro, a riqueza produzida, um bem-afeto a empresários, mas também a empregados, fornecedores, clientes, parceiros. No debate promovido pela Comissão Nacional de Justiça e Paz, esse foi um tema a merecer pontos de vista de empregadores e empregados, à procura de estratégias que coloquem a riqueza ao serviço de todos. Nós temos que criar riqueza para depois a podermos distribuir. São critérios de distribuição de riqueza que temos que encontrar em concertação social, mas primeiro temos que criar essa riqueza, não de uma forma selvagem, não desenfreado o lucro pelo lucro, termos como as empresas cada vez mais vão tendo responsabilidade social e neste equilíbrio de partes e de encontrar os consensos, porque eu não tenho a verdade absoluta, os sindicatos não terão a verdade absoluta. Sempre assim foi e é natural, é preciso produzir para distribuir. Só que, ai dos trabalhadores, né, e dos povos ao longo da história, se ficassem à espera de quem... De quem fica com o lucro, de quem é o depositário do lucro, dissesse: eu já tenho o suficiente para distribuir. As coisas são simultâneas. Salário e lucro, economia social e obrigações fiscais são indicadores da intenção permanente no mundo da empresa. Eles determinam o debate e afetam modelos empresariais. O salário é uma das componentes, porque os custos das empresas, hoje em Portugal, mais do que o custo salarial, que é um fator importante, temos os chamados custos de contexto. A fiscalidade, as taxas municipais, a sociedade de Ponto Verde, a ineficiência da justiça, o atraso dos pagamentos. Se nós tivéssemos tudo isto que lhe referi a funcionar e a ser cumprido, seguramente poderíamos também encontrar modelos salariais diferentes. O salário é uma das variáveis, temos é que relacionar o salário com os ganhos de produtividade das empresas, porque, recuando lá atrás ao que lhe disse, nós se não criamos riqueza não a podemos distribuir, o salário tem que ser encontrado numa perspectiva daqueles que criam essa riqueza e serem recompensados pela ajuda, pelo contributo que deram à criação dessa riqueza. Os detentores do capital, os acionistas dos grupos financeiros e económicos, em nome de que perderam com a crise e, de facto, olhando as suas fortunas virtuais, vemos que elas reduziram, mas em nome de que perderam nessas fortunas virtuais, eles estão a apoderar-se dos lucros. Ainda agora, nestas últimas semanas, vemos, né, a pressão para a distribuição dos lucros das empresas antes que entrem em vigor uma nova lei, para se apropriarem disso. E não há o reinvestimento que devia haver. Há aqui uma ganância da concentração do capital em nome de que lhes pertence. E isso é desde logo uma grande questão a discutir, por exemplo, debaixo do conceito do bem comum, não é? Participação é a principal proposta a emergir de um dia de debate sobre o desafio da mudança urgente. Porque aos problemas globais há que responder com respostas locais e com a mobilização de todas as pessoas. Se Jesus viesse cá, tinha que arranjar mais uma palavra na cruz. Tudo está acomodado, em vez de tudo está consumado. Porque há um comodismo das pessoas. Em Portugal isso é tão evidente, as pessoas não vêm cá para fora a revoltar-se, indignar-se contra todo um conjunto grave de situações. As pessoas falam, mas não no seu dia-a-dia não se mobilizam. As pessoas que têm soluções para o país e que deviam dar o corpo e a carne, a sua própria vida para um bem comum, estão assentadas no seu sofá. Portanto, nós temos aqui que desacomodar-nos. É uma altura para arregaçar as mangas. Tivemos um bem-estar que nunca a humanidade tinha tido até agora. Os últimos 20 anos, digamos, do século XX em Portugal foram anos de um crescimento imparável. E tínhamos aquela ilusão, de que hoje também já se falou, foi o Dr. Guilherme Oliveira Martins que falou, que era a ilusão de que isto poderia continuar indefinidamente. É uma ilusão absurda e que nem sequer tem qualquer... não encontra a realidade, não encontra a base dos factos. As macro-soluções não estão, de facto, diretamente nas nossas mãos. Mas eu diria que o desafio da mudança urgente está, de facto, nas nossas mãos. Esse está, porque a mudança urgente passa, em primeiro lugar, por micro-soluções, por atitudes pessoais. A mudança tem de começar por aí, por pequenos gestos. Nós temos de mudar os pequenos gestos da nossa vida, porque se a sociedade civil mudar pequenos gestos, é multiplicado por milhões. Se forem só grandes figuras, é multiplicado por uma dúzia. Estamos, de facto, a viver um tempo de mudança.
Agora, que tipo de mudança? Isso agora deixemos aos grandes especialistas. Na certeza, porém, de que nenhuma reflexão, nenhum diálogo deve fazer-nos perder tempo, coarquetar a ação. Nós, muitas vezes, fazemos curto-circuito entre a responsabilidade pessoal e os grandes problemas. E depois não fazemos nada, quer dizer, nem mudamos as pessoas, nem mudamos as estruturas. Temos de passar da lamúria e do apontar o dedo aos culpados pela crise, aqueles que deviam ter feito qualquer coisa e não fizeram, aqueles que fizeram mal o que deviam ter feito bem, etc, etc. Estamos sempre a apontar o dedo aos culpados da crise, a arranjar bodes expiatórios. Temos de mudar de perspectiva e, em vez de estar a procurar os ditos culpados e os ditos bodes expiatórios, começar a pensar o que é que vamos fazer a partir de agora. Portanto, sermos parte da solução e não parte do problema. Acho que essa é a primeira conversão que tem de haver a nível interior. Nós precisamos de mudar o nosso referencial de pensamento. Precisamos de encarar a realidade com olhos novos, que assentem numa visão muito realista, mas ao mesmo tempo muito corajosa daquilo que está a acontecer. É o da educação, porque trata-se sobretudo de uma questão cultural. Nós, sem termos pessoas com uma mentalidade nova e com um sentido novo da responsabilidade, não conseguimos corrigir aquilo que é um futuro diferente para a economia e para a política. Porque trata-se de uma política que seja capaz de controlar a economia, de lhe dar sentido e orientação para aqueles que são os valores, no trino social da Igreja, claramente, a justiça, a liberdade, um clima solidário, onde a subsidiariedade seja verdadeira prática e o bem comum esteja no horizonte sempre das decisões, seja políticas, seja económicas. Propostas de mudança pessoal com consequências em toda a sociedade. A subscrição da petição pública para uma nova economia é mais uma forma de participação ativa. Bastando para isso aceder à página da internet da Comissão Nacional de Justiça e Paz em eclesia.pt/cnjp. Um outro contributo que sublinhamos nesta rubrica 100 por 1 é o Action Institute, que nasceu há 20 anos nos Estados Unidos da América. Tem como principal objetivo educar líderes religiosos e empresários para o potencial moral dos mercados livres. Do seu trabalho faz parte a realização de conferências e publicações de documentos e, nesse contexto, estiveram em Portugal num trabalho de parceria com o Instituto de Estudos Políticos da Universidade Católica Portuguesa. O programa Eclésia falou com o seu presidente, o padre Robert Círico, sobre o trabalho que o Instituto está a desenvolver. Another increase in poor nation aid. The World Bank said yesterday that it would almost triple lending this year to help prevent a, quote, human crisis in developing countries amid the turmoil in financial markets. Machiavelli said, the reason there will be no change is because the people who stand to lose from change have all the power. And the people who stand to gain from change have none of the power. Machiavelli was describing the global aid system today. We can't continue to talk about the tragedy of poverty and not talk about aid. Over $2 trillion have been spent on aid. Aid creates dependency. More aid and more aid and more aid. We've seen that aid has subsidized dictators, encouraged inefficiency. Most of the money for aid doesn't actually get to the poor. Aid has delayed the development of business in Africa. It has kept Africa behind. It becomes a way of colonizing the economies of the poor countries, a system of economic slavery. A cura para a pobreza é o último trabalho do Hector Institute, um documentário que inverte a forma como se tem trabalhado e pensado o combate à pobreza. Todas as pessoas se perguntam quais as causas da pobreza. E a mim parece-me que essa é a pergunta errada. Nós sabemos o que causa a pobreza. Se não se fizer nada, com certeza chegaremos a ser pobres.
A questão deve ser: o que causa a riqueza? Quais as circunstâncias? Que instituições? Qual o enquadramento cultural necessário para que as pessoas possam prosperar nas suas vidas? A resposta poderá passar pelo fim à ajuda financeira entre Estados. O que nós vimos nos nossos estudos é que a ajuda bem-intencionada entre Estados não ajuda os mais pobres. Podemos gastar trilhões sobre trilhões de dólares de um governo para outro governo e apenas a corrupção. E os pobres recebem uma fatia muito pequena disso. O que é necessário é o que o Pope Benedict chama fiscal. O que é necessário é aquilo que o Papa Bento XVI chama de subsidiariedade, que as pessoas possam investir noutras pessoas para que possam construir os seus negócios. E para que isso aconteça, para que uma pessoa pobre possa prosperar, é necessário ter condições económicas, culturais e políticas e condições morais. Isto significa o respeito pela propriedade privada, o respeito pelos contratos. Uma transação aberta com diferentes países para que os setores burocráticos ou políticos não sejam os setores dominantes na sociedade. O padre Robert Sirico, presidente da Acton Institute, vai mais longe, apresentando um exemplo concreto de como esta ajuda pode ser ineficaz. Se queremos um exemplo, temos apenas de olhar para o Haiti. Há menos de um ano, a atenção do mundo estava voltada para aquele país. Quantias sem precedentes foram prometidas, mas foram prometidas aos governos e algumas ONGs ligadas aos governos. Vemos atualmente, hoje, neste momento em que falamos, que milhões de pessoas estão ainda a viver em tendas. Eu penso que isto é obsceno. É um exemplo de uma noção errada de que um governo pode ajudar outro governo. A ajuda são pessoas e o que nós temos de fazer é ajudar as pessoas. Em emergências, fazemos o que é preciso fazer, mas a forma mais normal para uma pessoa sair da pobreza é através do mercado de negócios. E o que temos de fazer é encorajar a criação de negócios e o contexto moral em que esses negócios acontecem. O nosso objetivo é criar um movimento com agências em todo o mundo, apelando à redução de sanções, taxas e obstáculos à troca e a ser uma alternativa à ajuda Estado a Estado. O Acton Institute esteve em Portugal numa parceria com o Instituto de Ciências Políticas da Universidade Católica. O seu trabalho nestes últimos 20 anos tem-se evidenciado na relação entre líderes religiosos e empresariais para que ambas as partes possam reconhecer e promover o potencial moral do mercado livre. We began the Acton Institute 20 years ago because we were concerned that many. Nós começamos o Acton Institute há 20 anos porque nos preocupava o facto de que muitos dos nossos líderes religiosos, muitos dos sacerdotes, não compreendessem a importância da economia de mercado livre, de que eles vissem a ganância de alguns no mercado e vissem a pobreza de muitos outros e achassem que a pobreza seria causada pelo mercado. Parece plausível, mas é demasiado simplista. O nosso trabalho é ajudar a informar os líderes religiosos sobre o potencial moral da economia de mercado, ao mesmo tempo que sensibilizamos os líderes empresariais para as suas responsabilidades morais para com os mais pobres. Essas responsabilidades morais não podem ser preenchidas apenas pelos donativos de caridade, mas também pela natureza e caráter dos seus negócios, pelo trabalho que oferecem e pela forma como tratam os seus trabalhadores. O trabalho da Igreja junto das populações nos países mais pobres é uma forma de a doutrina social estar diariamente na rua e ser instrumento para a implantação desta outra forma de olhar o combate à pobreza. Pope Benedict, in his encyclical Caritas in Veritate, o Papa Bento XVI, na sua encíclica A Caridade na Verdade, fala repetidamente na importância de ir ao que está por detrás destes agentes e destas estruturas políticas para tratar as pessoas não apenas como vizinhos, mas como irmãos.
Isto requer investimento nos países. A Igreja não tem o papel de uma organização empresarial. A Igreja encontra as necessidades das pessoas conforme elas são apresentadas nas circunstâncias diárias, e são circunstâncias muito difíceis. Mas a Igreja também sabe que as pessoas têm de assumir a responsabilidade por si próprias. Por isso, as nossas organizações de caridade, e recorde-se que a Igreja Católica tem a maior rede de organizações privadas de caridade em todo o mundo, os nossos missionários, os nossos padres, religiosos e religiosas e os nossos leigos estão na linha da frente ao serviço dos que estão em situação de desespero. A somar a tudo isto, o que eu penso que a Igreja reconhece, e está escrito há muito tempo na sua doutrina social, é a importância da subsidiariedade, que se realiza ao nível local, e a sociedade funciona bem quando as pessoas são livres de assumir responsabilidades por si e pelas suas famílias. Esta visita a Portugal integra-se num conjunto de conferências que o Acton Institute está a realizar em vários outros países, e Portugal, pelas suas relações com o continente africano, revelou-se um ponto importante para a implantação desta nova forma de pensar o combate à pobreza. E chegamos assim ao final deste nosso encontro. Já sabe que nos pode ver também através da internet em www.agencia.eclesia.pt, um portal que lhe disponibiliza toda a informação relacionada com a Igreja Católica. Tenha então uma boa tarde e até amanhã, se Deus quiser.